Seu jeito
una casa que se vende los mejores calzones. Con las digitales llegan unos amores que no le paguen. Eso me sale de tu traje. Ooh, and then I had to tell him I have to go. Oh, no, no.
Juntos significa muito pra gente, porque todo mundo, ninguém solta a mão de ninguém. É isso, tamo junto sempre, gente. Sempre, vamos lá. To be ashamed of all my scars. Run away, they say. I will love you as you are, but won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for your glory. Never ever beside me. If I was there, but you never cared. I let me live and know.
Now I see that you're no good. You ain't another one for me. Don't you know you gotta tell me hard? Cause you'll never be sorry, baby, when I'm gone. This is the lessons I'm giving you now. So you got to get on top of me, baby. Give a little love now, give a little love now. Show me what you want to give.
coisa pra dizer pra vocês. Gente, sigam-me nas redes sociais. Meu nome é Francine, eu acabei de lançar um EP La Rubia e acabei de lançar um single com a Vanessa Camargo, gente. Que eu tenho muito orgulho, logo ela vai cair. E eu quero mostrar pra vocês agora a minha música com ela. Vamos lá? Ah, vamos fazer uma selfie comigo? Porque é muita honra estar aqui nesse palco com vocês, então eu quero aproveitar. Vamos fazer uma selfie? Vem, fotógrafo. Gente, levanta a mão com muito amor pra sair na minha selfie. Vem. Olha eu aqui. Caraca. Yes. Foi. Vamos lá, gente. Solta o som, DJ. Ajuda!
Shots, Thiago, Rinha, meus bailarinos maravilhosos. Obrigada pelo carinho. E daqui a pouco tem Vanessa, né? Será que eu vou voltar? E... peraí, só uma coisa. Ajoelhou, tem que dançar.